Certo dia, nos laboratórios Dupont, pesquisadores trabalhavam exaustivamente para encontrar uma fibra capaz de fazer um tecido confortável, que esticasse e voltasse. Foram horas de trabalho incansável até chegar à composição ideal. Não satisfeitos, estudaram a fundo para criar uma marca para tal fibra. Milhares de sugestões depois, o nome Lycra foi o aclamado. E hoje, depois de tanta pesquisa, você vem e chama qualquer tecido que estica de Lycra. Oh! Se tem essa etiqueta é Lycra, só Lycra é dado bom. Se tem essa etiqueta é Lycra, só Lycra é dado bom.